Obrigado.
como chamar de Lula, não é pedido do seu pai. Ele está esperando essa luta. Então vamos embora. Que é seu pai e dá um abraço nele. Eita, me desculpa. Opa, gostei. É que passa a cabeça pra falar isso do padre. Eita, menina!
São Diabo, foi o Padreão. Então agora é festa, uma festa mais linda que eu pensava. Olá, consumo das coisas, presidente. Lula é muito bom, sua filha está feliz e o povo também. Vamos seguir com a cerimônia e o pessoal do Sergipe e Alagoas já está para chegar. Vamos ver. Se ele for bem de todos e felicidade geral da nação, vive o povo que desce. Mas só caça depois da nossa. A força não faz mal.
Deus aqui.